Fala galera da Riff Calvete, beleza? Então a Riff Calvete mais a Forever Fish, vamos estar sorteando aí 10 potes, serão 10 ganhadores, 10 potes do suplemento para corais Full de Pro, 10 potes de 30 gramas, o frete por conta aí do ganhador, então será 10 ganhadores. O sorteio ocorrerá no dia 12/10/2016, curtam e compartilhem a nossa página no Facebook e o nosso canal aqui no YouTube. Para concorrer, basta estar inscrito aqui no canal no YouTube, curtir a página no Facebook, pôr o nome, a cidade e escrever: eu curto Full de Pro. Pronto, galera, vocês já estão concorrendo aí ao grande sorteio. Muito obrigado aos inscritos aí no canal, muito obrigado ao Tamed, proprietário da Forever Fish, do canal Riff Marinho. E o Tamed aí, galera, ele me liberou a falar em primeira mão aí pra vocês. Em breve, galera, sal nacional no mercado. Fiquem ligados, hein, galera? Sal nacional novo no mercado da Forever Fish. Fiquem ligados, galera. Grande abraço aí, valeu, tchau, tchau.